Estamos de volta e de volta também a Tamires está aqui com a gente. Tudo bem, querida? Tudo bom. Que bom ter você de volta. Opa, eu aqui atrapalhando seu lacinho. Falar em lacinho, Tamires, hoje você vai ensinar a gente a fazer um lacinho, não é isso? Isso, vou ensinar um modelinho mais básico que tem, mas que tem variações de forma de juntar ele, que dá para criar laços diferentes. Adoro! Então é isso que nós vamos aprender agora. Nós temos aqui algumas opções. Mostrar pra vocês aqui, ó, esse lacinho pra bebê, né? Mas aqui eu já tô trabalhado no glamour. É, já tem um brilho. Esse já tem brilho, tanto do cetim quanto do strass, né? É isso. Esse que você vai ensinar hoje? Isso. E nós temos aqui também... Ele mais simples. A mesma amarração de lacinho, não é isso? Isso. Porque semana passada você ensinou um outro lacinho. Isso. Que foi esse aqui, ó. Deixa eu mostrar. Esse lacinho aqui, essa amarração que ela ensinou semana passada. Agora vai ensinar esse aqui, que é mais simples, né? Isso, essa amarração, só que eu vou pôr no bico de pato, que dá pras menininhas que já tem cabelo, maiorzinhas. Ah, tá. Então hoje nós vamos fazer um lacinho pra meninas maiores. Isso, né? Com cabelinho já. Ok. Então vamos lá, o que que a gente precisa pra fazer esse lacinho? Cola quente. Aí no caso, se quiser colocar o brilhozinho, né, a manta de strass, tesoura. Nesse a gente vai precisar de régua, isqueiro, que a fita de cetim desfia muito. Bico de pato, fita de cetim número 5, fita de cetim número 9 e a linha com agulha. Perfeito, então vamos lá. Começamos por onde? Primeira coisa é a fita de cetim número 9. A gente vai tirar essa ponta desfiada e a gente vai selar. É, era isso que eu falava, não tem como, porque esse cetim ele desfia mesmo, fácil. O gorgurão também pode estar selando. Ah, tá. Mas ele é mais difícil de desfiar. Agora o cetim, se não selar... vai estragar com certeza. Aí esse daqui, a medida dele vai depender do tamanho do laço que a mamãe quer. Uhum. No da semana passada a gente usou o gabarito. Sim. Nesse aqui é a régua. Se ela quer um lacinho de 6 centímetros, ela vai pegar 12 centímetros de fita, mais 1 centímetro, 1 centímetro e meio, que é a perda que a gente tem na hora do alinhado. Então vamos de 13, é isso? Isso. Daí a gente vai marcar aqui. Você pode estar dobrando, que o cetim marca bem. E cortar. Corta e já sela de uma vez? Corta e já sela. E pra selar, pode ser com isqueiro e pode ser com vela também, pode, né? Pode. Pode usar a vela. Ok. Aí, no caso aqui, eu vou fazer ele com duas cores. Sobreposição, mostrar a variação. Que também é super simples. Esse aqui a gente cortou com 13, eu vou cortar esse aqui um pouquinho menor, que é o azul vai ficar por cima, em destaque. Vou colocar com 11. A linha de pipa, como eu disse, mas pode usar a linha de costura normal, dá um nozinho na ponta. E aí a gente vai marcar no meio. Se quiser tá passando o isqueiro rapidinho aqui pra marcar mais, também pode. Até pegar a prática. Sem exagero, senão queima, né? É, senão queima. Aí a gente vai fazer a dobra, usando essa marcação como guia. Aí esse lacinho eu gosto de passar 6 vezes a agulha. Sim. Então eu começo por cima e termino por cima. Aí, só puxar... Ai, que linda! Gente, é fácil de fazer! E dá a voltinha e amarra atrás. Eu estou dizendo aqui que é fácil de fazer, mas fácil de fazer não desvaloriza o trabalho do artesão, hein? Isso é muito importante dizer. Ah, é? O outro lacinho é a mesma coisa. Não vai tem... no meio, dobra no meio, faz dobra a... no meio, pode estar usando o isqueiro. Faz a marcação e usa essa como guia. Junta seis. Seis passadas, começando seis passadas. Por cima. Seis
Para aquelas mamães que gostam, então, de fazer laços grandes, pode fazer pode aí com fazer. 20 centímetros. 15. 15. 20 é muito, né? 20 fica muito grande, né? 20 fica um laço bem grandão. O, assim, que eu vendo maior é de 15 centímetros, que tem saída. Você sabia, Tamires, que antigamente, muito antigamente, lá em 1900, que o poder aquisitivo das crianças era medido pelo tamanho do laço? Quanto mais rico fosse o laço, ó, quanto mais rica fosse a menina, maior era o laço. Nossa. Acredita? É, essa eu não conheço, não. Agora um pinguinho de cola aqui pra gente unir os dois lacinhos. Ficou linda essa combinação, né? A combinação rosa bebê e azul bebê, as mamães gostam bastante. Aí agora a gente vai colocar ele no bico de pato. Um pinguinho de cola. Cola quente é vida. Né, não dá pra fazer sem. Até tem a cola de silicone fria. Dá pra fazer, só que ela demora muito pra secar. Então você teria que ficar segurando lá assim por um tempo muito grande. Aí aqui agora ele já tá preso no bico de pato. Agora a gente vai fazer o acabamento. O acabamento a gente usa a fita mais fina. A gente dobra ela no meio. Se quiser comprar mais fininha já também, não tem problema. Pode usar a mais fina. Mas, assim, pra... Porque com as número 5 você consegue fazer o outro modelo de lacinho, então você já aproveita um no outro. Passa um pouquinho de cola. E a gente vem aqui dentro do bico de pato. Abre o bico de pato. E prende ele aqui no meio. E agora é só dar voltinha. Ai, ficou muito bonitinho. Esse tamaninho de laço, para as maiorzinhas, fica muito bonitinho também. Colocar dos dois lados, fazer Maria Chiquinha. Ah, é verdade. Aí aqui a gente mede o tamanho e pode cortar. E a gente sela aqui também as duas fitas, que depois de selada ela não solta. Mais um pouquinho de cola. Abre. Abre o bico de pato e aperta. Junta com outro pedaço. E aperta. Ok. Olha que coisa mais linda. Aí o lacinho básico, né, tá pronto. Aí se quiser colocar a manta de strass, que eu sou dessas, né? Filha minha tem que andar com strass, né, Luísa Rod? Não tem jeito. Aí aqui a quantidade de strass é a mamãe, que é a pessoa que tá fazendo, que vai determinar. Eu vou colocar 3 carreirinhas de strass. Ela precisa de cola ou ela é adesiva? Precisa de cola. Aí aqui a gente vai medir pra ver o tamanho do... do pedacinho que vai precisar, aí ficou certinho. Olha, já tem. Aí já a gente tem. Mede. Você já sabe direitinho, né? O tanto que precisa. Põe. Olha que legal, gente. Isso aqui é uma tampa de vasilha de plástico normal, dessas descartáveis. É, porque a cola fica pingando. Pra usar como base pra cola. Que ela fica pingando. Tudo na vida a gente pode reutilizar, né? Com certeza. Aí aqui é só pressionar bem, até sentir que a cola esfriou, que você vai sentir o calor no dedo. Passa mais um pouco de cola. Gente, bonitinho demais. Prontinho. Pronto, fazendo duas chiquinhas na menininha ou colocando só mesmo o cabelinho solto, fica do bonitinho. Ladinho. Igual tá o seu aqui assim. Ah, não, muito lindo. Dá pra fazer no rabinho, dá, né? Dá pra fazer muita coisa. Dá pra usar diversas formas. Usar e abusar. Tamires, muito lindo. Adorei. Ficou sensacional. E Tamires já trabalha com artesanato, fazendo roupinhas junto com a mãe. Como é que chama sua mãe? Beatriz. Beatriz. Junto com a Beatriz, fazendo roupinhas de crianças até 5 anos. Fazem também acessórios, sapatinhos, isso, né? Vamos deixar os contatos, então?
É o Facebook e o Instagram, Love Baby Tamires, o Tamires com Y e I no final, e o WhatsApp, que é 98877-0555. Perfeito, querida, obrigada. Obrigada por você. Mais uma vez, volte sempre. Um beijo na filhota, um beijo na mamãe Beatriz, tá? Muito obrigada. E pra você de casa, um grande beijo também. Fique com Deus. Amanhã a gente volta, tem mais estilo amanhã pra vocês, aqui no mesmo Bate Local e Bate Horário. Beijo, tchau.